Para iniciar a comparação, o Samsung Galaxy M53 5G é um smartphone 5G dual chip com 16,5 cm de altura, 7,7 cm de largura e 0,7 cm de espessura. Por sua vez, o Moto G60 é um aparelho 4G dual chip com 17 cm de altura, 7,6 cm de largura e 0,9 cm de espessura. Na parte da frente, o M53 5G tem tela infinita de 6.7 polegadas Full HD Plus e câmera frontal de 32 megapixels. Já na parte da frente do G60, temos display Max Vision de 6.8 polegadas Full HD Plus e câmera frontal de 32 megapixels com flash. Agora, na parte traseira do M53 5G, vem a câmera principal quádrupla de 108, 8, 5 e 2 megapixels com flash. Enquanto isso, a parte traseira do G60 traz o sensor de digitais e a câmera principal tripla de 108, 8 e 2 megapixels com flash. Para rodar jogos e aplicativos, o M53 5G foi lançado com o sistema Android 12 e processador octa-core junto com 8 GB de memória RAM. Já o G60 veio com Android 11 e processador octa-core ligado com 4 ou 6 GB de RAM. Além da bateria 5000, o M53 5G tem armazenamento de 128 GB para salvar seus apps, fotos e vídeos, expansível até mais 1 TB em slot híbrido. Do outro lado, o G60 conta com bateria 6000 e com armazenamento de 128 GB, expansível até mais 1 TB em slot híbrido. Não se esqueça que aqui na descrição do vídeo, você pode acessar o link para comprar os celulares e acessórios. E, para terminar, os destaques finais do M53 5G são o design fininho, o desbloqueio por reconhecimento facial e o sensor de digitais na lateral do aparelho. E os destaques finais do G60 são o desbloqueio por reconhecimento facial, o botão Google Assistente e as câmeras com modo noturno. Legal, né? Veja as nossas dicas para os dois celulares, os links na descrição do vídeo e se inscreva também no canal.